Nos anos 70, Nova York era bem diferente da cidade que conhecemos hoje. Naquela época, quem davam as ordens eram os mafiosos, e as autoridades apenas assistiam a tudo sem poder agir. Afinal, era impossível se infiltrar no poderoso esquema da Cosa Nostra, até que este homem mudou a história. No vídeo de hoje, você vai conhecer a queda da Cosa Nostra americana. Após um banho de sangue nas ruas de Nova York em uma guerra pelo controle em 1931, Luke Luciano foi o responsável por organizar toda a estrutura da máfia e fazer com que ela permanecesse praticamente intacta por tantos anos, criando o Conselho, que iria tomar as decisões dali para frente. Com isso, surgiram as cinco famílias de Nova York, que comandariam todos os negócios ilegais da cidade. Família Gambino, Família Colombo, Família Lucchese, Família Bonanno e a Família Luciano, que mais tarde se tornaria a Família Genovese. Durante anos, os negócios correram bem e a máfia se consolidou no comando das ruas. Até que em 1976, o agente do FBI Joey Pistone conseguiu fazer o impossível. Se infiltrou na Família Bonanno e reuniu provas suficientes para incriminar muitos mafiosos. Começava aí a derrocada da organização criminosa mais influente dos Estados Unidos. Rudy Giuliani, que mais tarde se tornaria prefeito de Nova York, era na época um promotor público, que declarou guerra contra a máfia. Através de escutas, a polícia começou a traçar um plano que aplicaria um duro golpe nos poderosos chefões da Cosa Nostra da cidade. Enfim, muitas provas foram reunidas, e um a um, todos os chefões mais influentes foram caindo. Os primeiros a cair foram Anthony Corallo da Família Lucchese, condenado a 100 anos de prisão, e Carmine Pérsico da Família Colombo, condenado a 139 anos em 13 de janeiro de 1987. Corallo morreu em 2000 na prisão. No ano seguinte, foi a vez de Fat Tony, subchefe da Família Genovese. Ele foi condenado em 1988 a 70 anos de prisão e morreu em 1992 na cadeia. Alguns anos antes, em 1985, um homem se tornaria o chefe da Família Gambino, depois de planejar o assassinato de Big Paul Castellano, que estava no controle da família desde 1976. Ele era John Gotch, que fazia questão de aparecer em público e se auto-intitulou como o Dom Elegante. Mas em 1992, foi traído por seu subordinado Sammy Gravano, que depôs contra ele no tribunal. Gotch foi condenado à prisão perpétua sem direito à liberdade condicional e morreu em 2002 na prisão. Dois anos antes, Vincent Gigante, chefe da Família Genovese, foi preso, mas conseguiu adiar o seu julgamento por 7 anos, alegando insanidade. Até que em 1997, foi considerado apto a ser julgado e condenado à prisão perpétua. Ele morreu em 2005 na prisão. Enquanto todas as famílias caíam em desgraça, Big Joey conseguiu reerguer a Família Bonanno, depois de se tornar o chefe em 1991. Mas em 2003, foi preso acusado de vários crimes. O último grande chefão da máfia italiana nos Estados Unidos resolveu cooperar com o governo federal, quando percebeu que poderia ser condenado à pena de morte. Era o fim do sangrento período em que a elite da máfia reinou nos Estados Unidos. Nos anos seguintes, a máfia passou a perder cada vez mais força, e hoje não tem nem de longe o mesmo poder do passado. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e comenta aí embaixo. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.